Mauro Malafaia, página mais, sei lá quem for. Olha a situação do povo no ponto final aí, sem cobertura. Todo mundo de guarda-chuva, chovendo muito forte, mais lá. E a população tem que ficar aí. No ponto final, sem uma cobertura, todo mundo se molhando com guarda-chuva. Se vier uma chuva fora, todo mundo tem que correr. Nós estamos filmando aqui debaixo da cobertura, aqui do outro lado da rua. No comércio aqui, ó. Mas aí a situação. E aí, senhor prefeitura, vai colocar essa cobertura logo não, é? Tá difícil a situação do povo, né? Os usuários que pagam a conta aí, ó. Tem que ficar com guarda-chuva no ponto final aqui, porque não tem uma cobertura. Tiraram a cobertura e até agora não colocaram. Tiraram o sábado. E até agora nada. Vamos lá? Tá na hora, né? Tá na hora. Chegando mais usuários ali do transporte público, ó. Todo mundo de guarda-chuva, porque tiraram a cobertura.